E aí galera, tudo bem com vocês? Estou aqui para mais um vídeo. Nesse vídeo vou pegar uns gravetos para fazer uma fogueira e colocar marshmallows no graveto, que vai ter uma festa junina na minha rua. Então bora procurar isso. Galera, estou aqui num carrapicho perto da minha casa e achei um gravetinho aqui bem bonzinho até para fazer. Duro que tá meio sujo com essa linha, né? Não sei se vocês conseguem ver. Deixa eu vir mais na sombra. Aqui, ó, a linha. Acho que é bom pegar outros. E pra fazer a lenha, eu vou pegando esses gravetos aqui, ó. Esse aqui, um tronquinho bem bom. Eu vou pegando aqui esses troncos, olha. Não tão grande, esse aqui é muito grande. Então eu vou pegar uns menores. Igual esse aqui, pra fazer a fogueira. Eu já separei o dos marshmallows. Eu já tinha pegado um pouco, só que eu posso pegar mais. Aqui, ó, tem outro. Duro que esse tronco é muito grande. Eu tô tendo que segurar o celular com a outra mão. Aí fica difícil de eu pegar essas madeiras. Deixa eu ver mais. Olha. Tem esse tronco aqui que eu posso pegar. Eu vou levar lá pra minha casa, galera. Esses troncos aqui. Aí eu vou pausar o vídeo até levar lá. Aí eu volto aqui com vocês. Ou eu vou mesmo aqui com o celular pra mostrar minha rua. Mas quando eu chegar na rua eu mostro. Galera, estamos aqui na minha rua. Agora eu vou colocar aqui os gravetos da fogueira. Eu vou empilhando eles assim. Eu não sou muito bom fazendo fogueira. Mas ó, é que eu peguei poucos ainda, né? Eu vou pegar mais, que eu falei. Sim, tá bom por enquanto, que só tem isso de graveto. Agora bora ir lá pegar mais. Pra quem não sabe, essa aqui é minha casa. Calma que eu acho que não dá pra ver. Aqui é minha casa. Moro aqui, número 100. Aí agora a gente vai lá no carrapicho pra pegar mais graveto. Vai pro carrapicho ali na frente daquelas árvores grandes. Aqui é a casa do meu amigo. Infelizmente ele não tá, que ele tá lá em Jamaica, no distrito de Dracena. Só que ele vai voltar pra festa junina, 7h30 da noite. Aí se meus pais deixarem, eu gravo um pouquinho da festa junina. E vamos pegar minha graveta, né, galera? Olha, vamos pegar esses aqui pra fogueira. Pra fogueira esse aqui. Eu vou descendo mais aqui, ó. Mais um gravetinho aqui. Aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo. Tá aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. O graveto é bom. Se vocês verem um graveto bom aí, comenta. Olha, mas esse graveto aqui é bom a gente pegar. E vamos indo, né, galera? Jornada de pegar graveta. Esse aqui é grande, hein? Vou cortar no meio. Não sei se eu vou conseguir cortar com o pé, que eu tô com a outra mão ocupada, né? Se eu conseguir, é cagada. Não, não vai. Nem a pau que eu faço isso. Só se eu empurrar pra cima. Aí, quebrando. Legal. Tô gravando um vídeo. Eu queria saber se você pode depois me ajudar. Vamos procurar minha graveta aqui, gente. Esse graveto aqui tá bom. Ô, Mel, vai carregando isso aqui. Nossa. Eu tô com a minha mão ocupada, ué. Vai me ensinar como é que faz isso aqui. Fogueira? Não, Gravar vídeo? tem que postar. Tá? Gente, eu já tinha pegado umas madeiras, então acho que já tá bom, mas onde eu peguei mais foi aqui. Então bora procurar mais. Aqui tem um tronco bom. Esse aí vai quebrando, vai dar um galho muito bom. Então pega! Voa na minha cabeça o negócio. Quebrar? Calma aí. Quebra? Acho que perto? Não. Sim. Calma aí. Eu consigo quebrar esse graveto. É bem grandinho. Aí eu quebro. Dificilmente, mas quebro. Tô acostumado a quebrar graveto, mas não tão grande assim. Tem que ser com a mão, né? Tá preso num buraco o graveto. Calma.
Não pode ser muito fino, né? Pra fogueira? Pode. Assim, não tão fino. Ah, quebramos aí, galera. Aqui, ó. Esse aqui tá bom. Eu já peguei bastante. Você não tava aqui, eu já tinha pegado. Eu vi ali. É. Vou colocar lá na minha casa. E depois... Dá pra gente pegar esse, ó, e a gente decide. Depois eu volto com vocês, beleza? Aí. Galera, chegando aqui, montar um pouco de fogueira. Jogamos o graveto aqui sem querer montar uma fogueira. Bora montar onde? Olha, aqui é um bom lugar, a gente vai empilhando assim, ó. Ó, galera. Empilhando aqui os gravetos, fazer uma fogueira. Se inscreve aí no canal. Aí, gente, eu montei um pouquinho a fogueira. Vou buscar mais umas linhas pra montar melhor, deixar de reserva. Aí eu volto com vocês, beleza? Galera, agora eu vou pegando pro marshmallow, na verdade. Porque pegamos já bastante pra fogueira, depois a gente pega mais um pouco. Ô, do nada, um galho aqui. Do nada. Depois a gente pega ele. Ô, olha o que eu achei, meu. Oi. Você consegue, ué. Minha irmã aqui, ó, subindo. É porque não. Ô, gente, olha o que eu achei. Eu tinha achado esse pau aqui em formato de martelo. E o pior é que esse pau funciona como um martelo. Sério, eu testei. Eu quebrei um tijolo e uma pedra e o pau não quebrou. Quer ver, gente? Deixa eu achar um tijolinho aqui. Aqui? Ah, tem essa pedra aqui, ó. Então, né? Quebrei um pouco a pedra. Esse pedaço aqui. O tijolo, ó, tá. O tijolo tá no meio. Então, né? Esse pauzinho, o martelo funciona. E eu vou deixar ele guardado ali pra não perder, porque vai que eu preciso dele em algumas ocasiões. Agora a gente vai buscar os gravetos. Ah, aqui tem bastante. Alguns pequenininhos. É, tem que ser comprido, mas bem fino. Vamos procurar. Vai pegar da natureza. É. A gente não tá te esquecendo. Ai, chinelo. Sabe o chinelo? Vem aqui, Helena. Vem, Helena. É, galera. Ó, tá vendo? Esse graveto aqui é bom, ó. Ele é fino. Um pouquinho, tinha que ser um pouquinho mais fino, eu acho. Mas esse tamanho tá bom pro graveto. Vou cortar essa parte. Não, só fazer isso aqui. É que o graveto é fino, então é difícil de cortar. Pronto. Esse gravetinho aqui tá bom. É, um gravetão. Fino, mas é um graveto grande. Então, né, meu, sabe aquele martelinho que eu mostrei? Eu tava socando a árvore pra ser uma mariposa do nada nessa árvore aqui. Do nada. Aí, ó, aqui tem que olhar pro chão. No chão aqui tem. Gente, eu tinha batido o martelo aqui, tinha aparecido uma mariposa do nada. Sumiu agora a mariposa. A gente tem que achar um graveto bom. Se inscreve aí. Tem esse daqui, ó. Deixa o like, galera. Esse graveto é bom. A gente tira. Quebrando o graveto. Calma. Eu vou colocar isso aqui. Ah. É, eu arranquei outro, mas tudo bem. Eu arranquei um que serve. Mas ele serve. É. A gente pegar umas. Sei lá quantas partes. Galera, eu vou pausar o vídeo aqui. E quebrar esse graveto. Eu volto depois. Galera, eu consegui quebrar, mas quebrei um pouquinho errado, deu merda. E achar graveto para marshmallow muito pequeno, pode pegar fogo. Tem que ser comprido, porque a gente vai estar na fogueira. Não pode fazer isso. O que é? Nem sei o que é isso. Mas tudo bem. Uma cobra. Olha, eu já fui lá embaixo. Eu já tinha mostrado, feito um vídeo, acho. Lá ainda não fui. Lá. Tem aquele galho ali, ó. Seria bom esses galhos cair da árvore fácil. E será que a gente não tem que Não, pegar? segura aqui. Peraí, segura apontando isso pra cima. Que eu vou tentar quebrar esse galho. Ah, não. Se desce, ó, quebrou esse galho aqui. Peraí. É pra mirar, não. Ai, gente, não dá não. A gente precisa achar um galho melhor. Ai, meu pé, caramba. E você?
Achamos um galho bom. Eu acho Na verdade, não a gente achou o galho achou a gente. que o galho achou só. Aí. Aí. Tem esse aqui. Eu acho que esse não tem. É muito grosso, eu acho. Ó, gente, essa busca de achar graveto de marshmallow é difícil. Acho que eu vou pegar uma pra lenha agora. Segura aqui, Miguel. Esse do marshmallow. Ai. Os da lenha a gente pega esses mais grossos. E esses a gente pode tirar as folhas. E a É gente mesmo. pega o galho. É, tem que ser um galho bem compridinho. Calma aí, galera, que eu vou pausar o vídeo pra quebrar ali. Galera, tava numa árvore aqui, quebrei. Consegui esse galho aqui pra marshmallow. Agora vamos pegar lenha. Esses galhos aqui é bom. Vamos pegar galho mesmo pra lenha. Agora eu quero saber. Galera, ali no último vídeo que eu falei que agora a gente vai pegar lenha. Vamos montar a fogueira. Finalizar o vídeo. Quando acabar as decorações aqui, eu mostro uns shortzinhos pra você, beleza? Das decorações. Vou pausar o vídeo até ir lá montar a fogueira, beleza? Agora você desce. Galera, eu vou terminar aqui a fogueira. Vou deixar umas lenhas reserva. Vou finalizar o vídeo, beleza? Galera, ó, tá bom, eu acho já. Mãe, você acha que já tá bom a fogueira? Ô mãe, Oi, amor. você acha que já tá bom a fogueira? Eu acho que tá. Então, galera, vou deixando o vídeo por aqui mesmo. Deixa o like, se inscreve e ativa as notificações.